Muito boa noite! E mais uma festa da primavera. Antes de nada mais, queria dar as boas-vindas a todos vocês de serem sempre fiéis a estas festas da primavera e do outono. São duas festas que já existem há 5 anos e esperamos elas continuar. Espero que elas continuem, tem que ser sempre com o apoio de vocês, que são vocês que fazem a festa. Como vocês sabem, não há só as festas da primavera e as festas do outono. Este ano há muitas festas no cantão da Neuchâtel. Começámos numa festa da primavera, continuámos no dia 2 de maio com o Tony Carreira. Espero-vos lá ver todos e muito mais. Continuámos, para não deixar cair a nossa presença no cantão de Neuchâtel, no dia 13 de junho, com uma grande festa com o Santa Maria, Norberto Ferreira e muito mais surpresas. E depois continuamos o fecho das festas dos eventos populares no dia 31 de outubro com Marco Paulo, Maria Lisboa, Norberto Ferreira, mais um instrumento, uma paixão, que me esqueci, no dia 13 de junho também estão presentes connosco, mais um instrumento, uma paixão, também estão connosco. E assim, estas festas continuam, como sei que há outras festas também organizadas aqui, nesta sala, não, mas nesta sala do Cantão de Neuchâtel, nestes próximos meses. E assim, como vocês sabem, no dia 31 de outubro, para fecharmos em grande glória com a festa do outono, que vocês viram à entrada e veem aqui nos cartazes, um carro, um Peugeot 108, que é o grande concurso do Arco Automobil, do sponsor principal, do patrocinador principal das nossas festas. Portanto, como vocês sabem, vão haver rifas a vender durante o ano, a 5 francos cada rifa. Como vocês sabem, que os carros não são de graça, temos que agregar os fundos para a ajuda desse concurso. Portanto, com 5 francos vocês podem ganhar o carro. Fique bem claro, no dia 31 de outubro, o carro sai na sala de Portaio. Quer dizer, todas as pessoas que comprarem um bilhete têm que estar o bilhete presente na sala. Não é obrigatório estar a pessoa, mas se quem não puder vir, mandar o bilhete para uma pessoa amiga, porque os concursos, os prémios sempre dos eventos populares, tanto da festa da primavera como do outono, saem sempre na sala. Quer dizer que há uma criança mais pequena da sala que vai tirar o bilhete, se a pessoa não estiver na sala, tira outro bilhete, se a pessoa não estiver na sala, tira outro bilhete, a chave do carro será mesa na mão da pessoa, por o representante da Arco Automóvel, na mesma noite. A pessoa tem que sair da sala com a chave do carro na mão. Por isso é que eu digo e torno a repetir, ninguém é obrigado a comprar, ninguém é obrigado a participar, mas quem comprar, se não puder estar na sala, que meta um bilhete na mão de uma pessoa de confiança com o nome, para que o carro saia à pessoa justa e bem entregue. E assim, tínhamos muito mais tempo a falar, queria dizer em geral, que haverá um momento para isto depois, para agradecer aos patrocinadores em geral, graças a estes patrocinadores todos que estas festas existem, agradecer uma grande salva de palmas para os nossos patrocinadores. Muito obrigado a todos. E assim, vocês sabem, a noite é longa, vamos começar com o André Mota, mais um instrumento, uma paixão, a nossa linda Carla Leal, vinda de Portugal, e claro, aquele grande guerreiro que não sei onde é lá, onde deve estar no hotel a dormir, o nosso querido, lindo, um grande espetáculo que fez o Três Neves, aquele homem que você sabe, Luizinho de Penacova, que vai-vos, prometo, isto vos digo de coração, ele vai-nos alegrar a todos. Ontem, eu próprio, com o concerto que temos em Genebra com ele, fiquei admirado, porque realmente é mesmo uma festa à portuguesa. E agora sim, vamos ficar com o primeiro grande artista da noite, André Mota, uma salva para ele!